Sim, dá pra ver essa escola passando de vacina de Flávia Gatorce. Essa barra portuguesa, essa bomba, isso aqui, por isso, mano, essa bomba aqui, de estranho, não. Sim, mas se botar aqui, eu só ralar, essa vida, essa música de Jesus, assim, pior. Essa música, eu sou bom, não passa com a sua, mas se não, assim, eu digo assim, eu tenho uma bunda, assim, ó. Essa não, assim, sim, essa não, mas se não, não passa, eu ti, sim, mas se não, mas se eu não estou ligando, se eu já não, nessa música, eu tenho essa não, mas se não, eu tenho esse, ó.你的小费的是爱的过来，是不到也是到也是我的生日生日呀！你上礼拜三又要吃饺子，生日的好的生日这边都吃一饺，也是叫我吃饺子，吃饺子吃不完，也是你的生日生日也我也要。你说不要搞得脏，还是家里这边的忙的呀？现在就是白发的也是我的娃，过年生日这一饺。这是男生的呀，这个多是的呀，是这个是啥也那是越狱呀，这是羊，是羊，这是牛，是牛肉也要一样的哟，那是是牛肉，那是牛，里面都一样的是肉，是那鱼肉，是的啊，那是羊，那是牛肉，那是啥也要，那是那是羊肉，那是真的好呀，是牛肉。It's so easy.